Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal do YouTube e hoje é um dia especial porque é o aniversário da minha princesa. Valesca, mãe, você está fazendo 23 aninhos e eu não ia deixar passar em branco, né, gente? Vou fazer uma festa surpresa e vai ser o seguinte: eu aluguei o sítio, comprei a decoração. Comprei o bolo que ela mais gosta, chamei a galera e nós vamos lá para esse sítio hoje. Gente, e por que que eu tô assim, ó? Vocês estão vendo que eu tô de terno? É que eu tô num hotel, eu tô aqui em Franca ainda, gente, na cidade de Franca, e eu vou viajar agora para a cidade de São Paulo e já resolvi os detalhes e eu quero convidar para você estar comigo nesse dia tão especial, passar o dia com a gente nesse sítio lá, tá bom, gente? E ó, deixa eu falar para vocês. Se inscreve aí no meu canal, fica comigo até o final, ativa o sininho para receber notificações de outros vídeos, porque a presença de vocês aqui comigo é um incentivo para eu produzir cada vez mais conteúdo, tá bom, gente? É isso aí. Então, gente, já cheguei aqui em São Paulo, viagem tranquila e imprevistos acontecem. Ficou de comprar uns pratos personalizados pro bolo. E ninguém comprou, e o profeta teve que vir aqui, onde que eu tô? 25 de março. Tô aqui, gente, aqui é a fonte de tudo para festas, e eu tô aqui na 25 de março, vou comprar esses pratos que ficaram faltando. Vou para Guarulhos e vou pegar o bolo lá e já viajar pro sítio onde a gente vai passar o dia. Gente, cansei, cansado, né, na verdade. Tô cansado, mas vai dar tudo certo. Aí, gente, a loja acabou de abrir, gente. Eu tive que ficar esperando uns 30 minutos para ela abrir. Essa loja aqui, só essa, tem várias aqui. Só essa tem uns 3 andares, gente. Olha que coisa linda. E o que eu vou pegar, eu já até sei onde é que tá. Olha o Mito. Tá por aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou escolher uns pratos aqui, ó, gente. Depois eu mostro pra vocês. Leva pra geladeira, sogro. Leva pra geladeira. Leva pra geladeira. Tudo bom? E aí? Olha a estilha do profeta, estileira. Olha o sogro, olha o sogro. Olha o pessoal. Olha o pessoal. Sogro, leva pra geladeira, sogro. Leva pra geladeira, sogro. Pelo amor de Deus, vamos, sogro, vamos, vamos. Eu não acredito. Vai lá, amor, vem. Vem aqui, amor, é por aqui. Oh, meu Deus, olha que lindo, amor. Vem aqui, vem, gente. Vem, amor. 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 Oxi. Vem, vai gravando. Não olha ainda. Calma. Calma. Ami, não! Olha que lindo, gente. Eu me senti na Wish no Rio, gente. Meu Deus. Oh. Gostou, amor? Você é o máximo. Você gostou? Você é o máximo. Amor, o Will estourou essa outra aqui. Eu tinha uma outra dessa aqui. E parabéns. Parabéns. Ficou lindo, Will. Não dá. Cara, eu não tô sabendo. Olha aí, ó. Os bastidores do Frio Willis. Oxi.
Mano, que delícia, tá grossa. Tá muito gelada? Delícia, delícia, delícia. Tá muito gelada. Aquele que o próprio Deus mandou. Chegou mais gente, Marcelzinho, ó. Só que se diverte. Troca lá, amigo, vamos logo. Entra aí, nada mais um pouco. Nada mais um pouco? Oi? Já. Ixi. Olha o pastor não se mistura com a gente. Pastor não se mistura. Vamos nadar, pastor? Amor! Vai, deixa eu gravar um pouquinho do vôlei de vocês. Aí. Isso, amor! Isso! Vai. Amor, calma. Recebeu o meu Deus, porém, com o
Aleluia, glória a Deus. É. Yeah.